Olá pessoal, tudo bem com vocês? Olha o que eu venho trazendo para a nossa videoaula de hoje, esse tapete, ó. Esse tapete, pessoal, ele ficou com 78 centímetros de comprimento por 41 de largura. Se vocês quiserem fazer mais largo, eu também vou estar ensinando na videoaula, tá bom? Pessoal, esse tapete foi a minha amiga Mercedes Santos que modificou esse tapete. E eu pedi ela para estar trazendo aqui para vocês em videoaula e ela autorizou. É uma crocheteira que eu gosto bastante do trabalho dela. Vou estar deixando no Instagram dela e quero convidar vocês para estar conhecendo um pouco do trabalho dela, tá bom? Eu vou deixar aqui nos comentários desse vídeo o Instagram dela. Vão lá dar uma olhadinha no trabalho dela, tem bastante tapete bonito lá. Então é isso, pessoal. Vamos lá para os materiais. Para confeccionar esse tapete, pessoal, eu vou usar aqui, ó, barbante vermelho, número 6. Vou usar barbante na cor vinho, também número 6. Meus fios são todo número 6. Vou utilizar esse barbante aqui também, ó. Esse daqui é o cru, é número 6. Esse daqui, pessoal, é de 2 quilos, só que sobra bastante, que é muito pouco que a gente usa, tá bom? Todos são fio 6. Eu vou utilizar também, pessoal, essas flores aqui, ó, que já tá disponível no canal. Eu vou deixar o link com a videoaula aqui nos comentários e também na descrição desse vídeo. A gente precisa, ó, de uma base quadrada aqui embaixo. Vocês vão lá no vídeo, vão confeccionar a flor, mas não vão fazer a parte verde que tá lá no vídeo, não. Só vão fazer a parte aqui do mesclado. E a parte verde, pessoal, vocês não fazem, tá bom? Vocês vão lá no vídeo, confecciona a flor, deixa a parte verde sem fazer, ó, só confecciona aqui essa parte aqui, ó, quadrada aqui da base embaixo e volta aqui para confeccionar o tapete. Se vocês não quiser tá fazendo com essa flor, vocês podem tá fazendo com qualquer flor que a base seja quadrada aqui, tá bom? Então é isso. E a agulha que eu vou estar confeccionando esse trabalho é a 3,5 milímetros. Vamos lá que eu vou pesar essa peça para vocês verem quanto eu gastei. Coloquei a peça aqui sobre a balança, pessoal. Olha quanto eu gastei em uma peça, 413 gramas. Então é isso, vamos lá para o passo a passo. Depois de confeccionar todas as flores, eu vou precisar de três flores dessa daqui. Aí vocês voltam aqui, ó, que a gente vai fazer a parte verde aqui, ó. Eu vou utilizar sobras desse fio aqui, é o barroco na cor 9384, para a gente fazer a parte verde. Eu vou pegar aqui o barbante, ó. Vou vir aqui, ó, nesse leque que a gente tem nessa carreira por detrás da flor. Isso eu vou fazer nas minhas três flores, tá bom? Eu vou estar utilizando três flores, então eu vou repetir essa sequência aqui nas três flores. Eu vou repetir uma carreira aqui igualzinha a essa daqui, ó. Eu vou começar e vocês vão terminar e vão fazer nas outras flores. Vou fazer duas correntinhas, que é a altura do meu ponto alto, e vou vir aqui dentro, ó, e vou fazer mais dois pontos altos, ficando com três. Vou fazer duas correntinhas, uma, duas, vou vir aqui dentro e vou fazer aqui mais três pontos altos, ficando com leque sobre leque. Vou fazer uma correntinha, vou vir aqui nesse espaço, vou fazer três pontos altos, que é o meu bloquinho, ó. Um, dois e três. Vou fazer uma correntinha, vou vir aqui nesse outro espacinho, aqui eu faço três pontos altos. Um, dois e três. Vou fazer uma correntinha, venho aqui no leque e vou fazer outro leque aqui de três pontos altos. Duas correntinhas e três pontinhos altos aqui. A gente vai fazendo esse contorno aqui, ó, na cor verde. Faço uma correntinha de intervalo, venho para esse espacinho. Aqui eu trabalho o meu bloquinho novamente com três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha, venho aqui no próximo espacinho, três pontos altos novamente. Dois, três. Uma correntinha de intervalo, venho aqui sobre o leque. Aqui eu trabalho o outro leque com três pontos altos. Um, dois, três. Duas correntinhas
e três pontinhos altos aqui. Faço uma correntinha de intervalo, venho aqui novamente e trabalho três pontos altos. Vocês vão fazer esse contorno por todo esse quadrado da nossa flor, sempre trabalhando uma correntinha aqui nesses espacinhos, três pontos altos, leque sobre leque, todo separado por uma correntinha. Vocês vão terminar esse contorno. Quando vocês chegarem aqui, eu volto para mostrar o meu trabalho. Vamos lá. Pronto, pessoal, trabalhei aqui, ó, toda a carreira aqui, ficando com leques nos cantos, separado por uma correntinha, nesses espacinhos, três pontos altos. Cheguei aqui no final, fiz uma correntinha, vou pular aqui, ó, um, e na última correntinha aqui, onde eu iniciei, vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Vou fazer mais uma correntinha e já cortei o fio. Depois de ter finalizado toda a parte verde aqui, ó, já cortei o fio, a gente precisa fazer essa carreira nas outras duas flores aqui, pessoal, ó. Igualzinho, para as três ficarem igual. Vocês confeccionar aí as três flores com essa carreira, pra gente começar a fazer a base. A minha já tá prontinha aqui. Agora eu vou começar confeccionar a base do nosso tapete. Eu vou começar aqui com o fio na cor cru. Vou vir em qualquer um dos leques aqui, ó, vou introduzir o fio com um nozinho. Aqui eu vou subir duas correntinhas, que é a altura do meu ponto alto. Uma, duas. Vou vir aqui dentro e vou fazer um ponto alto, ficando com dois pontos altos. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro e trabalho aqui mais dois pontos altos. Fiquei com um leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou vir aqui dentro, trabalho outro leque de dois pontos altos, duas correntinhas e mais dois pontos altos aqui. Faço uma correntinha de intervalo, venho para esse outro espacinho e aqui eu vou trabalhar novamente outro leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos. Faço uma correntinha e venho aqui nesse espacinho e aqui eu vou trabalhar outro leque de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontos altos aqui. Os leques tudo é de dois pontos altos. Uma correntinha, venho para dentro desse leque. E aqui vou trabalhar novamente outro leque de dois pontos altos. Duas correntinhas e dois pontinhos altos aqui. Aqui eu fiquei, deixa eu contar aqui para vocês ver, com um, dois, três, quatro, cinco leques. Ó como ficou. Agora eu vou começar a trabalhar aqui, ó. Aqui vai ser normal. Vou fazer uma correntinha, venho aqui no espacinho, trabalho aqui três pontos altos. Uma correntinha, venho nesse outro espaço, três pontos altos. Só esse lado aqui que vai ter esses leques, que é aquela parte oval que fica os leques. Uma correntinha novamente, venho aqui nesse espaço, trabalho aqui mais três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, eu venho para esse leque agora e aqui eu vou trabalhar um leque normal, que aqui vai ser a parte da emenda. Vou fazer três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Faço uma correntinha de intervalo, venho para esse outro espacinho e aqui eu vou trabalhar novamente um bloquinho de três pontos altos. Um, dois e três. Uma correntinha, venho aqui para o próximo espacinho, novamente três pontos altos. Uma correntinha, próximo espacinho três pontos altos. Dois, três. Uma correntinha, venho aqui para dentro do leque, aqui eu vou trabalhar um leque normal de três pontos altos, um, dois, três. Duas correntinhas e três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha, venho para esse espaço novamente três pontos altos.
uma correntinha, próximo espacinho aqui, três pontos alto. Uma correntinha, próximo espacinho aqui, ó, meu bloquinho novamente de três pontos alto. Um, dois e três. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, e finalizo com ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e já vou cortar aqui esse fio. Olha como ficou o quadrado, ó, ficou assim. Aqui ficamos com leque, aqui ficou normal. Essa parte vai ser a parte de fora. Agora, eu vou fazer essa parte aqui que fica aqui no meio, onde a gente já vai fazer essa emenda aqui. Vamos lá. Eu vou reservar essa, vou pegar essa outra flor, ó, vou vir dentro do leque, vou introduzir aqui puxando o fio. Aqui, ó, eu vou puxar aqui a laçada, vou fazer uma, duas correntinhas, vou vir aqui dentro, vou fazer aqui mais dois pontos altos, ficando aqui com um leque de três pontinhos altos aqui, ó. Aí, ó. Feito os três pontos altos, eu pego essa parte aqui, ó, e deixo os leques pra fora, tá vendo, pessoal? Eu vou emendar desse lado aqui, ó. Eu vou introduzir a agulha aqui dentro desse leque da peça, ó. Vocês podem emendar do jeito que vocês têm costume aí. Eu emendo assim, ó, introduz a agulha aqui dentro do leque da outra peça, puxa essa argolinha aqui pra dentro, ó, e faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, volto aqui dentro, onde eu fiz só três pontos alto. E aqui dentro eu trabalho aqui mais três pontos alto, ficando com o meu leque. Dois. E três pontos alto. Ó, já ficou emendado aqui em um leque. Agora eu dou uma largadinha aqui na laçada, venho aqui, ó, nesse outro espacinho que tá livre da minha peça que tá pronta. Eu puxo essa argolinha pra dentro, ó, novamente, ó, e faço aqui um ponto baixíssimo. Pego uma laçadinha, volto aqui, ó, na peça que eu tô trabalhando, nesse espacinho depois do leque. Aqui eu faço três pontos altos. Eu vou fazer toda a emenda com vocês para não ter nenhuma dúvida. Fiz aqui o bloquinho, dou uma largadinha aqui, ó, na argolinha. Venho aqui nesse outro espacinho que tá livre da minha peça que eu já fiz a carreira na cor crua, ó. Puxa essa argolinha para dentro, faço um ponto baixíssimo, pego uma laçada, volto aqui, ó, nesse próximo espacinho que tá livre aqui, ó, da minha peça que eu tô trabalhando na carreira verde. Trabalho aqui três pontos altos. Um, dois e três. Dou uma largadinha aqui no fio. Vou aqui na peça que já tá com a carreira na cor crua, onde tá livre. Puxo essa argolinha aqui, ó, de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada. Volto aqui, ó, nesse último espacinho perto do leque. Aqui eu faço três pontos altos. Um, dois e três. Dou uma largadinha aqui no meu da minha argolinha. Vou aqui, ó, nesse último espacinho perto do leque na cor crua aqui, ó, na carreira na cor crua na outra flor. Puxo aqui a argolinha de baixo para cima, faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, agora eu venho dentro do leque. Faço três pontos alto. Um, dois e três. Vou aqui, ó, sempre dar uma largadinha. Vou aqui dentro do leque na carreira que tá pronta aqui, ó, na flor. Puxo aqui essa argolinha, ó. Faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada e volto aqui, ó, no leque aqui, onde eu só trabalhei três pontos alto. E faço aqui mais três pontos alto. Ó, já ficou aqui o motivo emendado, ó. Agora eu vou terminar o contorno aqui, que é uma correntinha. Vendo o espacinho aqui, três pontos alto. Uma correntinha, vendo esse espacinho, três pontos alto novamente. Uma correntinha, vendo esse espacinho, três pontos alto. Um, dois, três. Uma correntinha, e aqui eu vou repetir o leque com três pontos alto.
duas correntinhas e três pontos altos. Que essa parte aqui é a que a gente vai emendar a outra flor aqui, ela tem que ficar quadrada. Faço uma correntinha, venho para esse outro espaço, faço três pontos altos novamente. Um, dois e três. Uma correntinha, próximo espacinho, três pontos altos. Uma correntinha, venho para esse próximo espaço, três pontos altos. Uma correntinha, chegando aqui, faço leque sobre leque, que são três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. E aqui vocês vão terminar essa carreira aqui, sempre trabalhando três pontos altos nesses espacinhos, separado por uma correntinha. Quando vocês chegar aqui, ó, aí eu volto. Vamos lá terminar esse contorno. Pronto, pessoal, fiz todo o contorno aqui, ó, leque no canto, trabalhei três pontos altos nesses espacinhos separados. Perdão, pessoal. Separado por uma correntinha. Cheguei aqui, ó, fiz uma correntinha e vou vir aqui, ó. Vou introduzir o fio onde eu comecei aqui, ó. Vou fazer um ponto baixíssimo. Faço mais uma correntinha e já cortei esse fio. Agora, a gente vai trabalhar essa outra flor aqui, ó. Que a gente vai fazer igualzinho aqui com os leques pra fora aqui, pessoal. Tá bom? Aqui, ó, eu vou pegar ela... E vou introduzir o fio aqui. E aqui eu vou começar aquela carreira de leque. A emenda vai ser feita aqui, ó. Então, eu vou fazer toda a emenda com vocês. Vou puxar aqui o fio, vou fazer uma, duas correntinhas. E aqui eu vou fazer um leque de dois pontos altos. Duas correntinhas. E novamente dois pontos altos. Aqui a gente tem que ficar com um total de 5 leques. Vou fazer uma correntinha e vou vir nesse outro espacinho aqui, trabalho outro leque. De dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Faço uma correntinha de intervalo, já pulo para o próximo espacinho e aqui trabalho outro leque. Dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Vou fazer toda a sequência com vocês, porque tem bastante gente começando e às vezes quando a gente só explica, às vezes as meninas não conseguem fazer, então eu acho melhor fazer todo o passo a passo, pessoal. Se vocês entenderem, vocês podem adiantar o vídeo, tá bom? Faço uma correntinha, venho aqui, ó, nesse espacinho do leque e faço outro leque. De dois pontos altos, duas correntinhas... E dois pontinhos altos aqui. Ficou assim, ó. 5 leques. 1, 2, 3, 4, 5. E aqui, pessoal, eu vou seguir trabalhando. Uma correntinha. Venho para esse espaço. 3 pontos altos. Uma correntinha. Venho aqui para o próximo espaço. Novamente, 3 pontos altos. Uma correntinha, venho para esse espacinho, três pontos altos. E a partir desse leque aqui, eu vou começar a minha emenda. Vou fazer uma correntinha e vou trabalhar aqui só três pontos altos. Um, dois e três. Vou dar uma largadinha aqui, ó, nessa argolinha, vou pegar aqui minha peça, vou deixar esses leques pra fora e vou emendar aqui, pessoal, ó. Eu vou introduzir aqui a minha agulha nesse leque, vou puxar essa laçadinha, ó, de baixo pra cima, vou fazer um ponto baixíssimo aqui. Vou pegar uma laçada e vou voltar aqui onde eu trabalhei três pontos altos dentro do leque, trabalho aqui mais três pontos altos. Um, dois... E três. Pronto, depois que eu fiz aqui os três pontos altos aqui, ó, concluí o meu leque. Dou uma largadinha aqui no fio, venho aqui, ó, na peça que já tá pronta a carreira na cor cru, nesse espacinho que tá livre. Puxo aqui o fio de baixo pra cima, faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, venho aqui dentro e aqui dentro eu faço três pontos altos. Um, dois e três.
Dou uma largadinha, sempre a gente tem que alargar aqui o fio. Venho aqui nesse espacinho onde que não, onde que tá livre, ó. Puxo novamente aqui o fio, faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, venho aqui dentro. Aqui eu faço mais três pontos alto. Um, dois e três. Puxo aqui a laçadinha, ó. Venho aqui nesse outro espacinho que tá livre novamente. Puxo aqui o fio. Faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, venho nesse espaço aqui, ó, antes do leque. Aqui eu faço mais três pontos alto. Um, dois e três. Dou uma largadinha aqui novamente. Venho aqui no último espaço antes do leque, ó. Puxo o fio novamente aqui, ó. Faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada, venho dentro do leque. Aqui dentro do leque eu faço três pontos alto. Dois. Três. Dou uma puxadinha aqui no fio novamente. Venho aqui nas correntinhas do leque. Puxo as argolinhas de cima, de baixo para cima. Faço um ponto baixíssimo. Pego uma laçada. Venho aqui dentro e termino meu leque com três pontos alto. Um, dois e três. Faço uma correntinha. Venho aqui dentro, ó, e trabalho aqui três pontos altos. A gente já tá trabalhando aqui a nossa lateral, ó, completando aqui a carreira na cor cru. Pego, faço uma laçada. Venho aqui, trabalho três pontos alto. Um, dois, três. Uma correntinha. Venho aqui dentro, ó, no último espacinho aqui eu trabalho três pontos alto. Um, dois, três. Uma correntinha, venho aqui, ó, conto um e na segunda correntinha finalizo aqui com um ponto baixíssimo. Olha como nossa peça ficou. Ficou as três flores emendadas, ó. Os leques ficaram para fora. Agora a gente vai para a próxima carreira. Aqui, pessoal, eu vou vir com um ponto baixíssimo para esse próximo ponto alto do meu leque, ó. Vou fazer uma, duas correntinhas, vou vir aqui dentro, vou fazer só um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho um ponto alto só. Venho nesse próximo ponto alto aqui do leque, faço só um ponto alto. Eu fiquei com um leque novamente aqui de dois pontos altos, duas correntinhas e dois pontinhos altos. Faço uma correntinha, eu pulo essa correntinha, pulo esse ponto alto do leque, venho nesse daqui, ó. Faço um ponto alto. Aqui dentro eu faço novamente um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho mais um ponto alto. Aqui nesse ponto alto do outro lado do leque, faço um ponto alto. A gente vai ficando com um leque de dois pontos altos, sempre pulando o primeiro e o último. Faço uma correntinha, vou para o próximo leque. Pulo esse ponto alto, venho nesse daqui, ó, faço um ponto alto. Aqui dentro da correntinha do leque, novamente um ponto alto, duas correntinhas. Venho aqui dentro novamente, faço um ponto alto. Aqui nesse ponto alto do leque, faço um ponto alto. Faço uma correntinha e pulo esse ponto alto do leque, já vou para o próximo, ó. Pulo esse primeiro, venho para o próximo, faço aqui, ó, um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, novamente um ponto alto, faço duas correntinhas. Venho aqui dentro um ponto alto. Aqui dentro da aqui no le, no ponto alto do leque, novamente um ponto e um alto. Ó, como tá ficando. Faço uma correntinha, vou para o último leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o próximo, faço um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, um ponto alto. Duas correntinhas, aqui dentro da correntinha do leque, novamente um pontinho alto. Eu vou virar aqui a minha peça, venho aqui para esse ponto alto, faço um ponto alto. Ó como ficou, ficamos com cinco pontos altos, cinco leques, perdão, de cinco pontos altos novamente, ó. Agora, pessoal, aqui a gente vai trabalhar uma carreira de espacinhos, ó. Eu vou trabalhar toda essa carreira com vocês. Vou fazer uma correntinha, eu vou pular esses pontos altos do leque, eu vou vir no bloquinho, vou fazer um ponto alto aqui. Deixa eu parar aqui para vocês verem, ó. Vou fazer novamente. Vou fazer uma correntinha, vou pular, ó, esses pontos altos do leque, essa correntinha, vou vir no meu bloquinho, vou fazer um ponto alto aqui. Ó, como ficou. Faço uma correntinha e venho para esse último ponto alto do bloquinho, faço um ponto alto. A gente vai ficando com os espacinhos. Uma correntinha, próximo bloquinho no primeiro ponto alto, um ponto alto.
uma correntinha nesse próximo, no último ponto alto do meu bloquinho, outro ponto alto. A gente vai ficando assim em cima dos bloquinhos, ó. Uma correntinha. Venho para o próximo bloquinho aqui, ó. Um ponto alto no primeiro ponto alto. Uma correntinha. Um ponto alto no último ponto alto do meu bloquinho. Uma correntinha. E aqui eu cheguei na emenda dos leques, ó. Ó como vai ficar. Aqui nos três pontos altos do leque, nesse ponto alto aqui, eu faço um ponto alto. Uma correntinha. E aqui, ó, no último ponto alto dos três pontos altos do leque aqui, ó, eu faço novamente um pontinho alto aqui. Uma correntinha. E aqui, ó, na emenda do leque aqui, ó, vai ficar um pouquinho junto, não tem nada, ó. Bem no meio da emenda dos dois leques aqui, eu também faço um ponto alto. Todo separado por uma correntinha. Ficando assim. Uma correntinha e vou aqui, ó, para os três pontos altos do leque. Aqui nesse primeiro ponto alto eu faço um pontinho alto aqui. Uma correntinha e vem para o último ponto alto do leque aqui, ó, e faço um pontinho alto. Ó como ficou. Ficou assim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá vendo? E vou continuar. Uma correntinha, próximo bloquinho, um ponto alto no primeiro ponto alto. Uma correntinha, vou para o último ponto alto do leque, ó, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui para o próximo bloquinho, um ponto alto no primeiro ponto alto, uma correntinha e um ponto alto no último ponto alto do bloquinho. Uma correntinha, próximo bloquinho, um ponto alto no primeiro ponto alto, uma correntinha, no último ponto alto, novamente um ponto alto. Cheguei novamente na emenda, ó, faço uma correntinha e venho aqui, ó, para o primeiro ponto alto aqui, ó, a gente tem três pontos altos do leque. No primeiro ponto alto do leque aqui, um ponto alto. Uma correntinha e aqui, ó, no último ponto alto dos três aqui do leque, eu faço um pontinho alto. Uma correntinha, venho aqui, ó, na emenda, bem na emenda no meio, eu introduzo a agulha e faço um ponto alto aqui no meio. Uma correntinha, vou aqui para os três pontos altos do leque, ó, no primeiro ponto alto aqui eu faço um ponto alto. Uma correntinha e no último ponto alto aqui da emenda um ponto alto. Deixa eu mostrar novamente, ó, ficou igualzinho, ó, tá vendo? Vou parar aqui pra vocês verem. E vou continuar a sequência, uma correntinha, próximo bloquinho um ponto alto. Uma correntinha, último ponto alto do bloquinho, novamente esse ponto alto. E assim a gente vai continuar, ó. Eu vou caminhar com vocês até chegar na parte dos leques, onde eu vou fazer novamente. Uma correntinha, já pulo para o próximo bloquinho, faço um ponto alto. Uma correntinha, no último bloquinho aqui um ponto alto. Uma correntinha e já venho aqui para o meu leque, ó. Eu pulo esse primeiro ponto alto do leque, venho nesse próximo, faço um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, um ponto alto. Duas correntinhas. Venho aqui dentro, faço um ponto alto. Aqui dentro, nesse ponto alto aqui em cima, um ponto alto. Faço uma correntinha de intervalo, já pulo para o próximo leque. Pulo esse ponto alto, venho nesse, faço um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, novamente um ponto alto, duas correntinhas, venho aqui dentro, novamente um ponto alto. Em cima desse ponto alto do leque, novamente um ponto alto. Faço uma correntinha, já pulo para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho no próximo, faço um ponto alto. Venho aqui dentro, faço novamente um ponto alto. Todos os leques vai ter dois pontos altos, sempre a gente pula o primeiro e o último ponto alto. Faço duas correntinhas. Venho aqui dentro, trabalho um ponto alto. Aqui, ó, nesse ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, já pulo para o próximo leque. Pulo esse primeiro ponto alto, venho nesse daqui, faço um ponto alto. Aqui, ó, dentro das correntinhas do leque, um ponto alto. Duas correntinhas, faço novamente um ponto alto. Aqui nesse ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, venho para o último leque.
Pulo esse ponto alto, vem aqui, faço um ponto alto, aqui nas correntinhas do leque, um ponto alto, duas correntinhas, e aqui dentro novamente um ponto alto, e nesse ponto alto aqui, ó, do leque, um ponto alto. Agora aqui, pessoal, eu vou fazer a mesma repetição. Eu vou vir até aqui com vocês para não ter dúvida, depois vocês vão terminar, tá bom? Só é olhar desse lado e fazer desse outro lado. Eu vou fazer uma correntinha e vou pular aqui para o bloquinho. Vou fazer um ponto alto no primeiro ponto alto. Uma correntinha, venho para o último ponto alto do bloquinho, um ponto alto. Uma correntinha, já pulo para o próximo bloquinho, faço um ponto alto. Uma correntinha. Venho aqui para o último ponto alto do bloquinho, novamente um ponto alto, uma correntinha e já vou pular para o próximo bloquinho. Desse lado eu só vou fazer uma emenda com vocês. Uma correntinha, venho para o último ponto alto do bloquinho e aqui ó, já cheguei no leque. Os três pontos altos do leque, faço um ponto alto no primeiro, uma correntinha, faço um ponto alto no último ponto alto do leque. Uma correntinha, vem aqui para a emenda no meio, aqui eu introduzo a agulha bem no meio, faço um ponto alto. Uma correntinha, venho aqui do outro lado, nos três pontos altos, no primeiro ponto alto aqui, ó, introduzo a agulha, faço um ponto alto. Uma correntinha, e no último ponto alto aqui do leque, um ponto alto. Uma correntinha, e já pulo aqui para o bloquinho e vou fazer aquela mesma sequência com vocês. Pessoal, vocês vão fazer isso daqui por toda a extensão da nossa peça. Cada lateral eu vou contar com vocês, ó. Aqui a gente tem um leque. E aqui eu fiquei com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29 bloquinhos, pessoal. Contando a partir desse primeiro bloquinho perto do leque. Até esse outro bloquinho aqui, ó. 29 bloquinhos. Vocês façam desse outro lado, daqui a pouco eu volto pra gente finalizar e começar a próxima carreira. Pronto, pessoal, finalizei toda a carreira de espacinho. Cheguei aqui, vou finalizar com vocês. Vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui, eu vou contar um, e na segunda correntinha eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Agora aqui, eu vou vim aqui nesse próximo ponto alto com ponto baixíssimo. Vou fazer uma, duas correntinhas. Vou vir aqui dentro, ó. E vou fazer dois pontos alto. Faço duas correntinhas. Venho aqui dentro. E aqui eu trabalho aqui mais dois pontos alto. Um, dois. E nesse ponto alto aqui, ó, eu faço um ponto alto. Pulando esse último. Fiquei aqui com um leque de três pontos alto. Aqui eu vou fazer uma correntinha, vou vir aqui no outro leque, pulo esse primeiro ponto alto, venho nesse, ó, faço um ponto alto. Aqui dentro faço mais dois pontos altos. Pode ser que ele dê uma repuxadinha, não tem nada, é assim mesmo, tá bom? Faço duas correntinhas, venho aqui dentro e faço mais dois pontos altos. Aqui nesse ponto alto do leque, trabalho o meu terceiro ponto alto. Faço uma correntinha, pulo para o próximo leque, pulo esse ponto alto, venho nesse, faço um ponto alto. Aqui dentro, ó, faço dois pontinhos alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho mais dois pontos alto. E aqui nesse ponto alto, trabalho o meu terceiro ponto alto. Faço uma correntinha de intervalo, já pulo para o próximo leque, pulo esse ponto alto, venho nesse, faço um ponto alto aqui. Aqui dentro faço dois pontos alto, faço duas correntinhas, venho aqui dentro e faço mais dois pontos alto. E o terceiro ponto alto sempre vai fazer em cima desse ponto alto. Faço uma correntinha, já pulo para o último leque, pulo esse ponto alto, venho nesse, faço um ponto alto, faço mais dois pontos alto aqui, faço duas correntinhas. Faço meus dois pontos altos aqui para finalizar o leque, ó. Um e dois. E o terceiro ponto alto faço nesse ponto alto aqui. Pronto, pessoal, cada leque agora ficou com três pontos altos, pulando o último, pulando o primeiro e último ponto alto, ó. Agora aqui, ó, é bem simples, eu só vou começar e vocês vão terminar a lateral. Faço uma correntinha
E vemos aqui, ó, pra cima do primeiro ponto alto aqui, ó, do espacinho, ó, pulei esse ponto alto do leque, vim aqui pro ponto alto do espacinho, faço um ponto alto. Ficando assim, ó. Uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Eu vou repetir aqui essa carreira de espacinho. Uma correntinha, próximo espacinho, um ponto alto. Uma correntinha, próximo espacinho, um ponto alto. Vocês vão fazer isso por toda a lateral, sempre trabalhando ponto alto sobre ponto alto, separado por uma correntinha. Quando vocês chegar aqui no último ponto alto, eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui toda a carreira de espacinho, cheguei aqui, ó, e vou repetir aqui a parte do leque com vocês. Vou fazer uma correntinha, venho aqui para esse leque, pulo o primeiro ponto alto, venho no próximo aqui, faço um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque faço dois pontos altos, duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho aqui mais dois pontos altos. Eu só vou fazer dois leques com vocês, vocês vão fazer os outros, tá? Aqui eu faço o meu terceiro ponto alto. Faço uma correntinha e já pulo aqui, pessoal, para o próximo leque. Aqui, ó, chegando no próximo leque, eu pulo o primeiro ponto alto, venho para esse, faço um ponto alto. Faço dois pontos altos dentro das correntinhas do leque. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho aqui mais dois pontos altos. E aqui nas correntinhas do leque, e aqui, perdão, nesse ponto alto, faço meu terceiro ponto alto. Uma correntinha, já pulo para o próximo ponto alto, ó, pulo esse ponto alto do leque, venho nesse, faço um ponto alto. Aqui dentro faço dois pontos altos. Duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho mais dois pontos altos. E o meu terceiro ponto alto eu faço aqui em cima do ponto alto do leque. Pessoal, vocês vão fazer assim esses leques de três pontos altos, pulando o primeiro e o último, separado por uma correntinha. Vocês vão fazer por mais esses dois leques. Quando vocês chegar aqui, eu volto só para começar com vocês a carreira novamente aqui, para vocês terminar. Vamos lá. Pronto, pessoal, fiz todo o contorno nos leques, ficou igualzinho aqui no outro lado que eu fiz com vocês. Cheguei aqui, ó. Vou fazer uma correntinha e vou vir para esse ponto alto aqui, ó, já da minha lateral, faço um ponto alto sobre ele e vou começar aquela sequência, ó, uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto, uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto, ficando aqui com duas carreiras de espacinho igualzinho aqui o outro lado. Vocês vão fazer isso por toda a extensão, quando chegar no último ponto alto eu volto para finalizar com vocês. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, a segunda carreira aqui de espacinho do outro lado, cheguei aqui, vou fazer uma correntinha e finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Agora a gente vai para a próxima carreira, vamos lá. Agora, pessoal, essa carreira vai ser um pouquinho diferente, ó. Eu vou vir aqui, ó, só a lateral vai mudar. Eu vou vir aqui, ó, para esse próximo ponto alto do leque e vou fazer um ponto baixíssimo aqui. Vou subir uma, duas correntinhas, vou vir aqui dentro e vou fazer outro ponto alto, ó. Fiquei com dois pontos altos. Venho aqui dentro do leque, faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro do leque, faço um ponto alto. Nesse próximo ponto alto, faço um ponto alto. E aqui no próximo ponto alto, um ponto alto. Fiquei aqui com o leque novamente de três pontos altos. Agora, eu vou pegar uma laçada e vou vir aqui nessa correntinha e vou fazer um ponto alto aqui. Pessoal, o meu tapete não precisou fazer uma correntinha de espaçamento aqui, ó, entre o leque e o ponto alto. Se o de vocês precisar, vocês podem estar acrescentando aqui uma correntinha aqui, ó. O meu não precisa, eu vou fazer só com ponto alto. Fiz o ponto alto aqui nas correntinhas, pulo esse primeiro ponto alto do leque, venho para o segundo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Aqui dentro do leque, um ponto alto. Faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, faço outro ponto alto. Aqui em cima do outro lado aqui do leque, um ponto alto. E nesse próximo ponto alto, um ponto alto. Sempre vou pular o primeiro ponto alto e o segundo do leque, ficando novamente com o leque aqui, ó, de três pontinhos altos. Agora aqui, eu pego uma laçada, venho nessa correntinha e faço um ponto alto aqui. Pego uma laçada, venho para o leque, pulo primeiro, venho aqui, ó, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto.
Aqui dentro do leg eu faço um ponto alto, duas correntinhas, um ponto alto novamente aqui dentro. Aqui, ó, faço um ponto alto no primeiro ponto alto, um ponto alto no segundo ponto alto e pulo novamente o último aqui. Pego uma laçada, venho aqui na correntinha, faço um ponto alto. Pego uma laçada, vou para cima do leque, pulo o primeiro ponto alto, venho no segundo e começo a contornar o meu leque. É um ponto alto. No próximo ponto alto, aqui dentro das correntinhas do leque, eu faço um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro, faço um ponto alto. Aqui do outro lado dos pontos altos do leque, faço um ponto alto no primeiro e um ponto alto no segundo ponto alto. Pego uma laçada, venho nessa correntinha aqui e faço um ponto alto. Pessoal, tudo que eu faço de um lado, vocês vão fazer do outro lado, que é a mesma sequência. E tudo que eu fizer na lateral, vocês façam na outra, tá bom? Só tem esse leque aqui, vou fazer junto com vocês. Fiz o ponto alto aqui nas correntinhas do leque, venho aqui para o leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, faço um ponto alto, duas correntinhas e venho aqui, ó, faço um ponto alto. Venho aqui, ó, nas correntinhas, nos pontos altos do meu leque, ó, faço um ponto alto no primeiro e um ponto alto no segundo ponto alto do meu leque. Aqui, ó, eu pulei o primeiro e o último ponto alto do leque. Sempre aqui, ó, fazendo o leque de três pontos altos, ficando com esse ponto alto aqui nas correntinhas. Agora, a gente vai trabalhar essa lateral, que tudo que eu fizer nela, vocês vão repetir aqui, tá bom? Faço uma correntinha para pular para a lateral, venho aqui nesse ponto alto. Faço um ponto alto aqui sobre ele. Aqui nessa correntinha, faço um ponto alto. Aqui no ponto alto, ó, eu vou fazer um ponto alto. A gente vai ficar aqui com uma carreira de ponto alto, ó. Venho na correntinha do leque, faço um ponto alto. Sobre o ponto alto aqui, ó, um ponto alto. Nesse intervalinho de correntinha, eu introduzo a agulha aqui dentro, faço um ponto alto. Aqui no ponto alto do... Aqui nesse ponto alto, sobre ele, eu faço um ponto alto novamente. Vai ficando assim, ó. E assim, pessoal, a gente vai fazendo uma carreira de ponto alto na nossa lateral, ó. Sempre trabalhando um ponto alto em cima do ponto alto, ó. Um ponto alto nesse espacinho, introduz a agulha e faça um ponto alto aqui, ó. Nesse ponto alto, novamente um ponto alto. Nesse espacinho de correntinha, um ponto alto. No ponto alto aqui, ó, eu insiro a agulha dentro dele aqui, ó, e faço um ponto alto. Cheguei novamente no espacinho de correntinha, um ponto alto. Vocês vão fazer isso em toda a lateral, ó. Quando chegar nesse último espacinho aqui, ó, antes do nosso leque, aí eu volto, tá bom? Trabalhando assim, com essa mesma repetição, sempre fazendo um ponto alto em cima do ponto alto e um ponto alto nesse espacinho de correntinha. Quando você chegar faltando um espacinho para o nosso leque, eu volto para começar com vocês e você terminar essa carreira aqui. Vamos lá. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, toda a carreira de ponto alto na minha lateral, meu trabalho ficou assim. Eu voltei aqui para começar essa parte oval com vocês, pois a gente vai fazer essa mesma sequência aqui, ó. Eu fiz aqui, ó, parei aqui no último espacinho aqui, ó, esse daqui não conta, tá bom? Ó, parei aqui, ficou esse espacinho aqui vazio, tá? Antes do leque. Faço uma correntinha, porque a gente sempre vai ter esse espacinho. Eu vou pular esse ponto alto, venho no próximo ponto alto do leque, faço um ponto alto. No próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, um ponto alto. Faço duas correntinhas, venho aqui dentro novamente, faço um ponto alto. Aqui, ó, nesse ponto alto, um ponto alto. E nesse outro ponto alto do leque, um ponto alto. Fiquei aqui com o leque novamente, de três pontos altos, pulando esse primeiro e último ponto alto. Feito esse leque, eu faço... Pego uma laçada, venho aqui nas correntinhas que fica entre o leque e o outro aqui, ó, faço um ponto alto aqui. Pego uma laçada, vou para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho no segundo e vou começar a mesma sequência ficando aqui com um leque de três pontinhos altos, ó,
duas correntinhas, faço outro ponto alto aqui dentro, venho aqui, ó, nesse ponto alto do leque, ó, um ponto alto nesse próximo ponto alto. Feito o leque aqui, ó, em cima do leque, ficando com um leque de três pontos altos, pego uma laçada, venho aqui nessa correntinha, faço um ponto alto. Pessoal, vocês vão fazer isso por todos os leques aqui da parte oval. Chegando aqui na nossa lateral, eu vou voltar só pra gente começar a carreira, tá bom? Pra vocês verem de onde eu começo a fazer a carreira de ponto alto e vocês vão dar sequência. Façam aí, ó, a parte oval. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz toda a parte oval aqui, sempre trabalhando os leques aqui, pulando sempre o primeiro e último ponto alto. E aqui no meio, nas correntinhas, trabalhando um ponto alto. Cheguei aqui do outro lado da lateral, onde eu vou repetir essa carreira de ponto alto, ó. Sempre aqui, esse espacinho, eu vou fazer uma correntinha e vou pular para esse primeiro ponto alto aqui e vou fazer um ponto alto sobre ele. Vou respeitar esse espacinho aqui, ó. Agora, eu vou começar, ó. Nesse espacinho, faço um ponto alto. Aqui em cima desse ponto alto, novamente um ponto alto. Na correntinha, um ponto alto. No ponto alto, um ponto alto novamente. Pessoal, vocês vão contornar assim por toda a extensão da nossa lateral. Apenas vamos repetir o que fizemos desse lado. Quando vocês chegar aqui nesse ponto alto, aí eu volto pra gente começar a finalizar essa e já subir a próxima carreira. Vamos lá. Pronto, pessoal, fiz aqui do outro lado a carreira de ponto alto, ó, cheguei aqui, parei aqui nesse ponto alto aqui antes do leque. Fiz uma correntinha e vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha, já cortei esse fio. Agora eu vou vir com o fio na cor vermelho, vamos lá. Com o fio vermelho, eu vou vir aqui, ó, vou pular esse ponto alto do leque, venho no próximo aqui, pessoal, ó, vou inserir ele. Vou com um nozinho aqui. Vou subir duas correntinhas que é a altura do meu ponto alto. Se o seu for maior, vocês podem estar fazendo três. Venho aqui, ó, faço um ponto alto. Fiquei com dois pontos altos. Aqui dentro do leque, eu faço dois pontos altos. Faço duas correntinhas. Venho aqui dentro, faço dois pontos altos novamente. Um, dois. E venho aqui, ó, venho nesse próximo ponto alto do leque, faço um ponto alto. E no próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Aqui, eu vou pular novamente o primeiro e o último ponto alto do leque aqui. Deixa eu virar aqui minha peça. Agora aqui, ó, eu vou pegar uma laçada. E aquele ponto alto que a gente fez na carreira anterior, eu vou vir com minha agulha aqui por de trás, ó, passar a agulha pra frente e vou fazer um ponto alto em relevo aqui, ó. Ficando assim. Pego uma laçada e pulo esse primeiro ponto alto do leque, venho no segundo, faço um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Venho aqui no próximo ponto alto, aqui dentro do leque, perdão, eu faço dois pontinhos altos aqui, ó. Um e dois. Dois pontos altos aqui, ó. Esse leque agora, a gente tá ficando com um leque agora de quatro pontos altos. Faço aqui duas correntinhas. Venho aqui dentro das correntinhas do leque, faço dois pontos altos. Venho nesse próximo ponto alto do leque, faço um ponto alto. No próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Pego uma laçada, pulo esse último ponto alto, venho aqui no ponto alto onde eu fiz nas correntinhas, ó. Introduz a agulha aqui do lado, saio aqui na frente, ó. Faço um ponto alto em relevo aqui, ó. Fica nessa nervurinha aqui. Pego uma laçada, sem correntinha nenhuma, pessoal, eu não vou fazer correntinha. Pulo o primeiro ponto alto do meu leque, venho para o segundo novamente. Faço um ponto alto, no próximo um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, faço dois pontos altos. A gente tá ficando, todos os leques tá ficando com quatro pontos altos de um lado, duas correntinhas e quatro pontos altos do outro lado, ó. Faço dois pontos altos aqui dentro das correntinhas do leque. Venho aqui pros pontos altos do leque, faço um ponto alto no primeiro e um ponto alto no segundo ponto alto aqui do leque, ó. Fiquei aqui com um leque de quatro pontos altos de um lado, duas correntinhas, quatro pontos altos.
e 4 pontos altos do outro lado, pessoal. Fiquei com 4 pontos altos aqui, duas correntinhas e 4 pontos altos. Feito isso, pego uma laçada, venho aqui nesse ponto alto do meio aqui, ó, que eu fiz na correntinha, insiro a minha agulha, passo aqui, ó, e faço um ponto alto em relevo. Pego uma laçadinha, venho aqui, ó, pulo esse primeiro ponto alto, venho aqui no segundo, faço um ponto alto, no próximo ponto alto, e no, aqui dentro das correntinhas do leque, faço dois pontos alto, duas correntinhas, e dois pontos alto aqui dentro novamente. Venho aqui para o outro lado dos pontos altos do leque, no primeiro ponto alto, faço um ponto alto, e no segundo ponto alto, um ponto alto. A gente ficou nessa carreira com um leque de 4 pontos altos, sempre em todas as carreiras a gente vai pular o primeiro ponto alto e o segundo aqui. Pega uma laçada, o meu ponto não precisa de correntinha, se o de vocês precisar podem estar fazendo. Vem aqui, ó, nesse ponto alto aqui, ó, que eu fiz nas correntinhas, introduz a agulha aqui no canto, passo para frente e faço um ponto alto em relevo, ó. Esse ponto alto em relevo sempre a gente vai ter em todas as carreiras. Pega uma laçadinha, venho aqui nesse leque, pulo sempre o primeiro, venho para o segundo ponto alto, faço um ponto alto. Venho aqui, ó, para o próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, dois pontos altos. Faço duas correntinhas. Venho aqui, ó, para o outro lado do leque, ó, faço dois pontos altos aqui dentro. Um, dois. Aqui, ó, os pontos altos do outro lado do leque, faço um ponto alto no primeiro e um ponto alto no segundo. Faço uma correntinha de espaçamento, pessoal, e agora aqui, ó, gente, ó, na carreira anterior, a gente tinha essa carreira de ponto alto na cor cru. Eu vou fazer novamente uma carreira de ponto alto, só que na cor vermelha, ó. Fiz uma correntinha, pulo aqui para o primeiro ponto alto aqui na cor cru, ó, faço um ponto alto sobre ele, no próximo ponto alto, um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. A gente vai fazendo assim, ó, por toda a extensão da nossa lateral, sempre fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto. Vocês vão fazer isso até vocês chegar aqui, ó, nesse último ponto alto aqui na nossa lateral. Caminha aqui com um ponto alto sobre cada ponto alto. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto pra fazer só esse leque com vocês. Vamos lá. Pronto, pessoal, fiz toda a lateral aqui, ó, fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto, ó. Agora cheguei aqui, eu vou fazer uma correntinha e vou vir aqui no leque, ó, vou fazer só esse com vocês. Pulo o primeiro ponto alto, venho no segundo, faço um ponto alto, no próximo ponto alto, ó. Aqui dentro das correntinhas do leque, faço dois pontos alto. Faço duas correntinhas e venho aqui dentro, ó, faço mais dois pontos alto. Nessa outra lateral do leque, ó, faço um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo. Pego uma laçada e venho nesse ponto alto que fica entre os leques, ó. Introduz aqui a agulha no canto, passo pra frente, faço um ponto alto aqui em relevo. Pego uma laçadinha, já pulo para o próximo leque, onde eu pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo e começo aqui a mesma sequência, sempre fazendo... É um leque de 4 pontos altos, pulando sempre o primeiro e o último ponto alto. E esse ponto alto do meio que fica entre o leque, eu sempre faço ele em relevo. Tudo que eu fiz aqui com vocês, vocês vão repetir aqui. E tudo que eu fiz aqui na lateral, vocês vão repetir aqui. Vocês vão vir aqui, ó, quando chegar nesse primeiro ponto alto, vocês começam a fazer um ponto alto sobre cada ponto alto na cor vermelha. Quando vocês chegarem no último ponto alto aqui, aí eu volto pra gente finalizar e já subir a próxima carreira. Vamos lá. Pronto, pessoal, ó, trabalhei aqui toda a sequência que eu falei pra vocês. Tudo que eu fiz aqui em uma parte oval, eu repeti do outro lado igualzinho aos leques, com um ponto alto em relevo entre um leque e o outro. E aqui na lateral, fiz ponto alto sobre ponto alto, aqui do outro lado também. Cheguei aqui no final, fiz uma correntinha e vou pular aqui, ó. A primeira correntinha veio na segunda e finalizo aqui com um ponto baixíssimo. Sempre a gente vai ter que pular nos leques o primeiro ponto alto. Então, eu venho aqui, ó, com um ponto baixíssimo no segundo ponto alto, ó.
faça um ponto baixíssimo. Nesse leque, a gente tinha 4 pontos altos, nesse a gente já vai ter 5, e assim vai aumentando. Faço uma, duas correntinhas, venho aqui para o próximo ponto alto, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, um ponto alto. Venho aqui dentro das correntinhas do leque e trabalho aqui 2 pontos altos. Faço 2 correntinhas, venho aqui, ó, dentro ainda da correntinha do leque, faço mais 2 pontos altos. Venho aqui, ó, no primeiro ponto alto desse leque, faço um ponto alto. No próximo ponto alto do leque, um ponto alto. E no próximo ponto alto do leque, um ponto alto. Fiquei aqui com um leque de 5 pontos altos, 2 correntinhas e 5 pontos altos. Pulei o primeiro e o último ponto alto aqui. Feito o leque, agora eu pego uma laçada e venho aqui no ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui do lado, saindo aqui do outro lado pra frente, ó. E faço um ponto alto em relevo. A cada carreira, a gente vai respeitar esse ponto alto em relevo. Pego uma laçada, venho para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo. Faço um ponto alto, no próximo ponto alto, no próximo ponto alto. Dentro aqui das correntinhas do leque, faço 2 pontinhos altos. 2 correntinhas, venho aqui dentro, faço aqui 2 pontos altos novamente. Desço aqui na lateral do leque, ó, um ponto alto no primeiro ponto alto, um ponto alto no segundo ponto alto e aqui no próximo ponto alto, um ponto alto. Pego uma laçada, pulo o último ponto alto do leque, venho para o ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui, ó, na mesma posição saindo na frente e faço um ponto alto em relevo. Olha como vai ficando. Agora, eu vou pegar uma laçada. Venho aqui para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, no próximo ponto alto. Aqui nas correntinhas do leque, faço 2 pontos altos. 2 correntinhas, venho aqui, ó, dentro ainda, faço mais 2 pontos altos. E desço na lateral aqui, ó, completando os pontos altos do meu leque, que é 5 do lado e 5 do outro. Pego uma laçada, pulo o último ponto alto, venho aqui para o ponto alto em relevo, introduzo a agulha que está indo na frente, faço um ponto alto em relevo sobre ele aqui, novamente. Pego uma laçada, pessoal, pulo esse ponto alto, venho para o segundo, faço um ponto alto. No próximo ponto alto, no próximo ponto alto. Venho aqui, ó, dentro do leque, faço mais 2 pontos altos. Faço 2 correntinhas, venho aqui, ó, e trabalho a outra lateral do leque, fazendo 2 pontos altos. E venho aqui, ó, e termino essa lateral do meu leque, ó. Sempre pulando o primeiro ponto alto de cada leque e o último. Agora aqui, pessoal, ó, pego uma laçada, venho aqui nesse ponto alto aqui, ó, pulei o último do leque, venho nesse ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui e faço um ponto alto em relevo. Pessoal, terminei aqui esse leque, quando vocês chegarem nesse último aqui eu volto, tá bom? Deixa eu terminar com vocês. Fiz o ponto alto em relevo, pulo aqui esse ponto alto, venho aqui no próximo ponto alto do leque, faço um ponto alto, no próximo ponto alto. No próximo ponto alto. Aqui dentro das correntinhas do leque, faço 2 pontos altos. Faço 2 correntinhas e já desço aqui na lateral do meu leque, ó. Fazendo mais 2 pontos altos aqui dentro. E aqui, ó, na lateral do leque, faço um ponto alto no primeiro ponto alto, um ponto alto no segundo ponto alto e um ponto alto no terceiro ponto alto. Pulei novamente aqui, um ponto alto. Ó, tudo que a gente fez aqui, vocês vão repetir desse outro lado aqui, tá bom? A gente sempre trabalhou, ó, um leque com 5 pontos altos, 2 correntinhas e 5 pontos altos. Pulei o primeiro e o último. E aqui, depois do leque, a gente vai fazer, ó. Eu vou vir aqui, ó, vai mudar um pouquinho esse espaço que a gente tinha, ó. Eu vou pegar uma laçada, vou vir aqui nesse espacinho, vou fazer um ponto alto aqui. Vou fazer uma correntinha. Vou vir aqui, ó, na lateral onde eu tinha ponto alto. No primeiro ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Vou fazer uma correntinha. Vou pular um ponto alto no próximo, um pontinho alto. Ó como vai ficando. Uma correntinha
pulo um ponto alto no próximo, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto no próximo, ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto no próximo, ponto alto. Uma correntinha, pulo sempre um ponto alto no próximo, um pontinho alto. Pessoal, vocês vão seguir com essa sequência em toda essa lateral, sempre fazendo. Uma correntinha, pulando um pontinho alto no próximo ponto alto, ficando com esses espacinhos. Quando vocês chegarem nesse último ponto alto, aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui todos os espacinhos aqui, ó, na minha lateral, ó. Agora aqui, ó, eu cheguei nesse espaço que eu tenho entre a lateral e o leque. Aqui eu vou fazer uma correntinha e vou vir nesse espacinho, vou fazer um ponto alto aqui, ó, nessa correntinha que eu tinha. Agora, para pular pro leque, eu não faço correntinha. Pego uma laçada, pulo um ponto alto, venho aqui no leque e vou começar aquela mesma sequência que eu fiz lá do outro lado com vocês. Ficando aqui com um leque de 5 pontos altos de um lado, ó. Faço 2 pontos altos aqui dentro das correntinhas do leque. Faço 2 correntinhas. Venho aqui, ó, dentro das correntinhas do leque novamente. Faço 2 pontos altos. Aqui nesse ponto alto do leque faço outro ponto alto. Nesse ponto alto do leque novamente ponto alto. E nesse aqui um ponto alto. Eu pulo aqui esse ponto alto. Agora eu vou pegar uma laçada, vou vir aqui, ó, nesse ponto alto e vou fazer ele em relevo novamente. Pessoal, tudo que a gente fez desse lado aqui, vocês observem e façam desse lado, tá bom? Na parte oval. Quando vocês chegar no último leque, eu vou voltar para fazer esse espacinho com vocês. Vamos lá. Pronto, pessoal, repetir aqui, ó. Toda a parte oval, tudo que eu fiz desse lado com vocês, repeti aqui. Cheguei aqui, voltei pra gente fazer esse espacinho junto novamente. Vou pegar uma laçada, venho aqui, ó, introduzo a agulha nesse espacinho de correntinha, faço um ponto alto. Aqui eu faço uma correntinha, venho pra cima desse primeiro ponto alto da lateral, faço um ponto alto. Faço uma correntinha, pulo um ponto alto, venho para o próximo, faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto alto no próximo ponto alto. A gente vai começar a trabalhar aqui aqueles espacinhos de ponto alto, ó, separado por uma correntinha, igualzinho a gente fez nessa outra lateral aqui. Vocês vão fazer isso por toda a extensão. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto para finalizar com vocês. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, toda a lateral, sempre fazendo um ponto alto separado por uma correntinha. Fiquei com os espacinhos igualzinho essa outra lateral. Voltei aqui pra gente finalizar essa carreira. Fiz aqui o último ponto alto aqui, ó, da minha lateral. Vou fazer uma correntinha, vou fazer um ponto alto aqui, ó, nesse espacinho aqui, ó. Agora, sem correntinha nenhuma, eu conto aqui, ó, uma, e na segunda correntinha eu finalizo essa carreira aqui com ponto baixíssimo. Pronto, agora a gente vai subir para a próxima carreira. Agora aqui, pessoal, sempre na parte oval vai ser igual, ó. Eu tô aqui, ó, finalizei nesse ponto alto, venho para o próximo, finalizo com um ponto, venho com ponto baixíssimo, perdão, caminhei, subo uma, duas correntinhas, vou vir aqui, vou fazer um ponto alto. No próximo, um ponto alto. Nesse último ponto alto aqui, um ponto alto. Aqui dentro da correntinha do leque, eu vou fazer 2 pontos altos. Faço 2 correntinhas, venho aqui dentro do leque, novamente faço mais 2 pontos altos. E aqui na lateral, eu vou descer aqui com um ponto alto, sobre cada ponto alto... Pulando aqui, ó, o último ponto alto. Eu vou deixar o último ponto alto sem fazer. Agora, como é só repetição, eu só vou fazer 2 leques com vocês e o resto aí vocês vão terminar igualzinho a gente fez aqui, ó. Nessa carreira, a gente ficou com um leque de 1, 2, 3, 4, 5, 6 pontos altos, 2 correntinhas e 6 pontos altos. Pulei o primeiro ponto alto e o último aqui, ó, tá vendo? Agora, eu pego uma laçada, venho aqui no ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui e faço novamente um ponto alto em relevo. Pego uma laçada e já pulo para o próximo leque. Pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo e começo a fazer um contorno aqui, ó. Fazendo um ponto alto sobre cada pontinho alto até chegar nas correntinhas do leque.
Chegando nas correntinhas do leque, eu faço dois pontos alto, duas correntinhas e dois pontos alto aqui. Aqui na outra lateral do leque, ó, eu vou descer aqui fazendo contorno com um ponto alto sobre cada ponto alto, deixando o último ponto alto sem fazer novamente. Feito isso, pego uma laçada, venho no ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui pegando ele e faço um ponto alto. Pessoal, como vocês viram que só é repetição, vocês vão terminar esses leques aqui, tá bom? Sempre fazendo, pulando um ponto alto, fazendo um leque de 1, 2, 3, 4, 5, 6 ponto alto, duas correntinhas, 6 ponto alto aqui, pulando o último aqui, o último ponto alto. E aqui, ó, sempre eu vou obedecer aqui, ó, fazendo esse ponto alto em relevo. Vocês vão fazer esse contorno por toda a extensão aqui da nossa parte oval. Quando vocês chegar no último ponto alto do leque, eu vou voltar, pois aqui vai mudar um pouquinho. Vamos lá. Pronto, pessoal, contornei aqui todos os leques, ó, sempre fazendo, pulando o primeiro ponto alto, ficando aqui com a lateral do leque com 1, 2, 3, 4, 5, 6 ponto alto, duas correntinhas, 6 ponto alto, pulando sempre o último ponto alto também. Aqui entre um leque e o outro, ponto alto em relevo. Aqui, pessoal, eu voltei, porque na carreira anterior a gente fez esse ponto alto aqui nas correntinhas, não foi? Então, agora a gente vai pegar uma laçada e ele, a gente vai fazer um ponto alto em relevo. Ó, vou introduzir a minha agulha aqui, sem correntinha nenhuma, tá? Vou introduzir a agulha aqui, ó, e vou fazer um ponto alto em relevo. Agora, eu vou fazer uma correntinha pra pular pra minha lateral, ó. Faço um ponto alto aqui. Ficou assim. E aqui eu vou fazer uma correntinha e vou repetir aqui, ó, ponto alto sobre ponto alto. Uma correntinha, venho para esse próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. A gente vai ficar com duas carreiras de espacinho, ó. Uma correntinha, próximo ponto alto, um ponto alto. Vocês vão fazer isso até por toda a lateral aqui, sempre trabalhando uma correntinha, ponto alto sobre ponto alto. Quando vocês chegar aqui, ó, nesse último ponto alto, aí eu volto pra gente fazer novamente essa repetição que eu fiz aqui fazendo ponto alto em relevo. Façam aí, daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui toda a carreira de espacinho, cheguei aqui, ó, pra repetir com vocês aqui. Fiz o último ponto alto aqui, agora eu vou fazer uma correntinha, vou vir nesse ponto alto que a gente fez na carreira anterior, vou introduzir aqui a agulha, ó, fazendo um ponto alto em relevo. Pego uma laçada e venho aqui, ó, já pro leque, pulo um ponto alto, venho aqui, ó, no segundo ponto alto do leque e vou começar aquela mesma repetição. Fazendo aqui um leque com 6 ponto alto na lateral. Cheguei aqui dentro do leque, faço 2 ponto alto. Faço duas correntinhas, aqui dentro faço mais 2 ponto alto. Venho aqui para a lateral do leque, ó, faço um ponto alto no primeiro, um ponto alto no segundo, um ponto alto no terceiro ponto alto e um ponto alto no quarto. Pego uma laçada e pulo o último ponto alto. Venho aqui no ponto alto em relevo, introduzo a agulha aqui e faço um ponto alto em relevo. Vocês vão repetir tudo que a gente fez nessa parte oval. Vão repetir aqui, ó, pulando, repetindo. O primeiro ponto alto eu pulo e começo a trabalhar aqui, ó, a lateral com 1, 2, 3, 4, 5, 6 ponto alto, duas correntinhas e 6 ponto alto, pulando esse outro ponto alto aqui. E fazendo ponto alto em relevo aqui entre um leque e o outro. Vocês vão fazer esse contorno. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto. Pronto, pessoal. Fiz aqui todo o contorno da minha lateral. Com a mesma repetição. Cheguei aqui na nossa lateral. Voltei pra gente fazer esse pontinho junto, ó. Fiz aqui o último leque. Pego uma laçada. Venho nesse ponto alto que eu fiz na correntinha. Introduzo a agulha aqui. E faço um ponto alto em relevo. Faço uma correntinha e já pulo aqui para o primeiro ponto alto dos espacinhos. Faço um ponto alto sobre ele. Faço uma correntinha, pulo para o próximo ponto alto, um ponto alto. Uma correntinha,
pulo para o próximo ponto alto, um ponto alto. A gente vai repetir aqui uma carreira de espacinho, igual a gente fez o outro lado, ficando com duas carreiras de espacinho. Vocês vão seguir essa sequência por toda a extensão da nossa peça. Quando vocês chegar aqui nesse último ponto alto aqui da lateral, aí eu volto para a gente finalizar essa carreira. Vamos lá. Pronto, pessoal, fiz aqui a segunda carreira de espacinho, voltei aqui pra gente finalizar. Fiz o último ponto alto aqui. Aqui eu vou fazer uma correntinha, vou vir nesse ponto alto aqui, ó, vou introduzir a agulha. E vou fazer esse ponto alto em relevo aqui, ó. Agora eu venho aqui, ó, conto uma e na segunda correntinha vou finalizar com ponto baixíssimo. Agora a gente vai começar a próxima carreira. Pronto, ó, depois de finalizado, sempre eu ando aqui, ó, para o próximo ponto alto aqui do meu leque, pois a gente sempre vai continuando pulando aqui o primeiro e o último. Aqui, pessoal, é sempre a mesma repetição, eu só vou começar e vocês vão terminar, ó. Eu vou caminhar com um ponto alto sobre cada ponto alto da lateral do meu leque, sempre deixando esse daqui sem fazer, ó, a cada volta que a gente faz no tapete, vai aumentar a quantidade de ponto alto. Chego aqui dentro, ó, faço dois pontos alto. Um, dois. Faço duas correntinhas. Venho aqui dentro, faço dois pontos alto. E vou aqui, ó, para a lateral do leque, faço um ponto alto aqui. E vou contornando aqui com um ponto alto até chegar nesse ponto alto aqui, ó. Que o último também a gente não faz. Ponto alto. O que vai mudar um pouco nessa carreira é a lateral. Aqui, ó, a parte, eu chamo a parte oval, sempre vai ser assim, ó. Esse leque, ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ponto alto. Duas correntinhas, 7 ponto alto. Pulei o primeiro e último ponto alto do meu leque, ó. Pego uma laçada, já venho aqui no ponto alto em relevo. Introduz a agulha aqui do lado, saindo aqui na frente. E faço um ponto alto em relevo. Pego uma laçada, venho para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo e vou começar o mesmo contorno, ó. Sempre fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Chegando dentro das correntinhas do leque, faço dois pontos alto, duas correntinhas e dois pontinhos alto aqui, ó, pra gente descer na outra lateral do nosso leque. Aqui na lateral do leque, ó, vou contornar e deixar o último ponto alto sem trabalhar. Eu sempre vou fazer dois leques com vocês de cada carreira agora, porque vocês já perceberam aí que é a mesma repetição, né? Ó, cheguei aqui, ó, faço esse ponto alto, pego uma laçada, pulo o último ponto alto, venho para o ponto alto em relevo aqui, ó, introduz a agulha e faço o ponto alto em relevo. Vocês vão fazer isso por toda a extensão aqui, ó, dos leques. Quando vocês chegar nesse ponto alto em relevo aqui, ó, depois do leque aí eu volto, tá bom? Lembrando que a outra lateral não, pessoal, os outros leques aqui, ó, vai ser feito aqui da mesma maneira, tá bom? Façam aí esses três leques que faltam, igualzinho a gente fez esses dois. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto. Pronto, pessoal, voltei aqui, ó, fiz todos os leques, como eu falei pra vocês, ficando com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete ponto alto, pulando esse ponto alto do começo, duas correntinhas, sete ponto alto aqui do outro lado do leque, pulando esse último ponto alto, e aqui, ó, ponto alto em relevo no meio dos dois leques. Cheguei aqui, ó, só, eu caminhei aqui até esse ponto alto do leque. Eu falei pra vocês virem até aqui, só que eu voltei pra fazer junto aqui com vocês. Fiz aqui os sete pontos altos do leque, vou pegar uma laçada, vou pular o último ponto alto do leque, venho nesse ponto alto em relevo aqui, ó. Introduz a agulha do lado, saindo na frente e faço um ponto alto aqui. Agora eu vou fazer uma correntinha pra gente passar para a nossa lateral aqui, ó. Venho no primeiro ponto alto da lateral, faço um ponto alto. Agora a gente vai fazer uma carreira de ponto alto. Eu vou vir aqui, ó, nesse espacinho de correntinha, eu vou fazer um ponto alto. Aqui nesse ponto alto, eu vou fazer um ponto alto. Na correntinha aqui, um ponto alto. Aqui no ponto alto, novamente, um ponto alto. Introduz a agulha nesse espacinho aqui de correntinha, faço um ponto alto. No ponto alto, novamente, um ponto alto.
E assim a gente vai trabalhar toda a nossa lateral ficando com uma carreira de ponto alto, só fazendo, ó, ponto alto no espacinho e ponto alto aqui, ó, nesse ponto alto. Vocês vão caminhar assim até chegar aqui, ó, no último ponto alto da nossa lateral, antes desse ponto alto em relevo aqui. Aí eu volto. Caminha aqui, quando você chegar aqui, eu volto novamente. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, a carreira de ponto alto na minha lateral. Cheguei aqui, ó, no último ponto alto aqui da minha lateral, fiz um ponto alto sobre ele. Agora eu vou fazer uma correntinha, vou vir nesse ponto alto em relevo aqui antes do leque, ó, vou introduzir a agulha e vou fazer um ponto alto em relevo novamente. Pego uma laçada e já pulo aqui para o meu leque da outra parte oval. Pego uma laçada, pulo o primeiro ponto alto do leque e vou repetir o que a gente fez naqueles dois leques aqui, ó. Vou fazer um ponto alto nesse ponto alto, no próximo ponto alto, ó, pulando esse primeiro ponto alto do leque. E vou fazer o contorno aqui, ó, ficando com a mesma quantidade de ponto alto do outro lado. Aqui dentro do leque faço dois pontos altos, um e dois. Duas correntinhas, venho aqui dentro novamente, faço mais dois pontos altos e vou descer aqui nessa outra lateral do meu leque, deixando o último ponto alto sem fazer. Um ponto alto aqui, no próximo ponto alto e a gente vai fazer todo o contorno assim. Pronto, ó. Vou pegar uma laçada e vou pular o último ponto alto, vendo no ponto alto em relevo. Introduz a agulha aqui, saindo na frente, e faço um ponto alto em relevo aqui. Ó, pessoal, vocês vão fazer a mesma sequência em todos os leques, ficando, ó, pulando o primeiro e fazendo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pontos altos de um lado do leque, duas correntinhas, 7 pontos altos do outro lado, pulando o último ponto alto. E aqui, ó, sempre ponto alto no meio dos leques em relevo. Vocês vão fazer essa sequência aqui em todos os leques. Quando você chegar aqui, ó, aí eu volto novamente só pra gente começar essa carreira de ponto alto aqui, pra não haver nenhuma dúvida. Façam aí até esse ponto alto aqui do leque, quando você chegar eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui todos os leques desse outro lado, ó, fiquei com a mesma quantidade de ponto alto. Aqui eu vou pegar uma laçada, vou vir aqui nesse ponto alto em relevo, antes da lateral. Vou fazer um ponto alto em relevo aqui novamente. Vou pegar uma correntinha, vou vir nesse ponto alto da lateral e vou começar a trabalhar aqui aquela carreira de ponto alto que a gente trabalhou desse outro lado aqui, ó. Aqui nesse espacinho um ponto alto. Aqui em cima do ponto alto, um ponto alto. Introduz a agulha no espacinho de correntinha, um ponto alto. Em cima do ponto alto, sempre a gente faz um ponto alto. E assim, pessoal, como nessa outra lateral aqui, a gente vai caminhar com uma carreira de ponto alto até chegar aqui nesse último ponto alto da nossa lateral. Aí eu volto pra gente finalizar e já subir a próxima carreira. Pronto, pessoal, fiz aqui toda a carreira de ponto alto do outro lado, ó, ficou igualzinho aqui. Cheguei aqui, vou fazer uma correntinha e vou vir no ponto alto em relevo e vou fazer um ponto alto em relevo. Agora eu vou vir aqui, ó, onde eu iniciei, pulo a primeira, venho na segunda correntinha e finalizo essa carreira com um ponto baixíssimo. Agora, pessoal, a gente vai repetir outra carreira dessa daqui, tanto na lateral e como vocês viram aqui nos leques é igual. Chegando aqui, eu pulo aqui para o próximo ponto alto, né? Subo uma, duas correntinhas e vou caminhar aqui com um ponto alto, sobre cada ponto alto, até chegar nas correntinhas do leque. Já pulei aqui, ó, o ponto alto. Vou fazer novamente dois leques com vocês. E vocês vão fazer os próximos. Venho aqui no ponto alto, nas correntinhas do leque, faço dois pontos alto. Faço duas correntinhas. E faço mais dois pontos alto aqui, ó, dentro das correntinhas do leque. E vou descer aqui na lateral do leque com um ponto alto. Sobre cada ponto alto, deixando o último ponto alto sem fazer. Ponto alto. Pronto, ó. Deixei aqui, ó, o último sem fazer novamente.
Essa carreira a gente ficou com um leque de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ponto alto, duas correntinhas e 8 ponto alto, pulei esse primeiro e pulei o último ponto alto. Feito isso, pego uma laçada, venho aqui pro ponto alto em relevo, introduz a agulha aqui, ó, e faço um ponto alto em relevo. Pego uma laçada, venho para o próximo leque, pulo o primeiro ponto alto, venho para o segundo e vou começar a mesma sequência até ficar com um leque de 8 ponto alto de um lado e 8 ponto alto do outro, pulando sempre esse primeiro ponto alto e o último de cada leque. Ponto alto. Aqui dentro das correntinhas faço 2 ponto alto. Faço 2 correntinhas, faço mais 2 ponto alto. E vou trabalhar aqui nessa lateral aqui descendo, ó, até chegar antes do último ponto alto eu paro, ó. Ponto alto, no próximo ponto alto. Aqui, ó, venho aqui nesse ponto alto, faço um ponto alto, pego uma laçada, pulo esse último, venho aqui para o ponto alto em relevo que fica entre um leque e o outro e trabalho outro ponto alto em relevo. Vocês vão fazer isso em todos os leques, quando vocês chegarem no último ponto alto aqui, ó, do leque, aí eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui todos os leques, lembrando, vocês vão fazer desse outro lado igualzinho, tá bom? Eu não vou fazer esse outro lado com vocês, pois é igual, sempre ficando com leque de 8 ponto alto, 2 correntinhas, 8 ponto alto, pulando sempre o primeiro e último ponto alto de cada leque, e aqui ponto alto em relevo no meio dos leques, pessoal. Eu vou fazer só essa lateral, depois vocês vão contornar aqui, e tudo que eu fizer nessa lateral, vocês vão fazer aqui do outro lado, tá bom? Só é uma repetição pro vídeo não ficar muito longo. Fiz aqui o último leque, ó, vou pegar uma laçada, pular esse último ponto alto, venho aqui no ponto alto em relevo e faço um ponto alto em relevo aqui. Faço uma correntinha e já vou pular para a minha lateral, ó. Venho para esse primeiro ponto alto da lateral e aqui eu vou só contornar fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto aqui, ficando com duas carreirinhas de ponto alto, ó. Um ponto alto, no próximo ponto alto, ó. Só isso mesmo a nossa lateral, tanto essa quanto essa daqui, pessoal. Vou trabalhar um ponto alto sobre cada ponto alto por toda a extensão da minha base. Vocês vão fazer isso por todo esses pontos altos aqui, ficando com essas duas carreirinhas de ponto alto. Quando vocês chegar aqui, vocês vão repetir o leque pulando o primeiro ponto alto e fazendo aqui, ó, um leque de 8 pontos altos de um lado, duas correntinhas e 8 pontos altos pulando o último ponto alto também desse lado. Aqui, ponto alto em relevo e assim vocês vão fazer em todos os leques. Chegando aqui, vocês vão fazer esse ponto alto em relevo. E já vão pular aqui para a nossa lateral, aonde vocês vão repetir essa mesma repetição aqui, ó. Fazendo um ponto alto sobre cada ponto alto da nossa lateral. Vocês vão fazer isso por toda a nossa lateral quando vocês chegar aqui. Aí eu volto com a próxima carreira. Pois a gente só tá fazendo uma repetição dessa carreira aqui que a gente fez aqui, tá bom? Façam aí a segunda carreira de ponto alto na nossa lateral, ó. Quando você chegar lá no finalzinho dessa carreira, aí eu volto pra gente começar a outra carreira e também a gente vai trocar essa linha. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, toda a carreira. Trabalhei aqui a segunda carreira de ponto alto aqui, ó. Fiquei com duas carreirinhas aqui e duas carreiras aqui do outro lado igualzinho. Aqui nos leques, só repeti, fiquei com leque de 8 ponto alto, duas correntinhas de 8 e 8 ponto alto, pulando sempre um ponto alto aqui no final e um ponto alto no começo. E ponto alto em relevo aqui no meio dos leques. Cheguei aqui e voltei para finalizar. Fiz o último ponto alto aqui, vou fazer aqui uma correntinha, vou fazer uma laçada, vou vir nesse ponto alto em relevo antes do leque e vou trabalhar ele. Agora aqui, ó, eu vou contar uma e na segunda correntinha eu vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo aqui, ó. Finalizando assim essa carreira. Faço uma correntinha e já cortei esse fio. Agora a gente vai trabalhar com o fio na cor vinho.